Boa tarde, pessoal. Vim aqui para falar um pouquinho para vocês sobre como a gente trata crises e como a gente pode eliminar as barreiras entre operações. Meu nome é Tatiane Palhá, eu sou formada em sistemas de informação, eletrônica, governança de informação e também gestão de pessoas. Já estou na área de TI há 17 anos e os últimos 5 anos eu venho trabalhando com governança, processos, pessoas, indicadores, né, e tudo aquilo que pode nos ajudar a apoiar desenvolvimento e operações. Quando a gente fala desse tema, né, o pessoal que já falou um pouquinho antes, a gente fala bastante sobre desenvolvimento. E aí eu dei um cunho um pouquinho também para operações, né? Como a gente faz essa integração desses times, como a gente faz eles falarem nesse mundo ágil, no mundo DevOps, né? Como a gente permite que eles, a gente consiga manter a disponibilidade dos processos, né? Dos sites ou de qualquer outro sistema nesses dois mundos, né? Sendo que um tem um foco e o outro tem outro, né? Para sustentar. Então a gente fala da sinergia, como a gente manter a sinergia dos times e como a gente sincronizar esses times, né? Em ambientes onde o DevOps é totalmente aplicável, né? A gente não tem operações, funciona bem. Mas quando a gente tem operações, a gente sabe que sempre tem controvérsias, né? E aí tem a sopa de letrinhas, né? Muitos processos, muitos frameworks, muitos modelos. E aí a grande sacada é que nada é escrito em pedra, né? Processo é processo, mas não está escrito em pedra. E a gente tem que usar eles a nosso favor, para que a gente saiba reconhecer os nossos erros. E nisso a gente entra em crenças, né? A gente tem as crenças, tem os paradigmas. É como a gente consegue quebrar as nossas crenças e os vieses cognitivos, né? Os desvios de realidades neste ambiente, onde um defende o seu ponto de vista de entrega ágil e o outro precisa manter a sustentação dos sistemas. Então, como quebrar essas barreiras? Na experiência que eu tive, a gente tinha um time que auxiliava nisso. Claro que tinham muitos embates, nem sempre eram vencidas as guerras ou as batalhas, né? Mas é interessante você ter um time intermediador entre esses mundos, para que eles possam ter indicadores, possam cuidar do processo e dar transparência. Porque quando você dá transparência, você consegue gerar confiança e colaboração, que são um dos pilares de DevOps. E com isso, você gera o resultado. E gerando resultado, o negócio cresce, todo mundo fica feliz, né? Na teoria, né? Mas, e aí, uma analogia muito importante disso é que nenhum time trabalha sozinho, assim como o nosso corpo. O corpo humano tem vários órgãos, e todos individualmente são importantes. Mas nenhum funciona sozinho. Então, a gente precisa ter essa integração. Então, os times de desenvolvimento e operações também precisam estar integrados para que o negócio funcione e opere e possa crescer. Porque a ideia não é só sustentar ou só entregar novas funcionalidades ou novos produtos. É a gente conseguir sustentar isso. Mas como? Na nossa experiência, a minha experiência é a gente implementou e fomentou as transições. E aí até um dos colegas já falou sobre isso. É a gente começar lá no começo, quando um produto é criado, quando o produto nasce, como uma nova funcionalidade acontece, a gente ter a operação junto. Você lembrar desse time, né, e trazer todo mundo junto. Por quê? Problemas acontecem, incidentes acontecem. E você para site, você para operações, você para saque. E quando isso acontece, o importante é a gente resolver ele da forma mais rápida possível e a gente tratar os problemas. Como? Quando você tem transparência, quando você tem conhecimento, você não culpa. Vocês vão atuar na causa raiz, vocês vão atrás do problema. Então, você não tem aquela gestão de culpa e as pessoas não têm medo, não geram medo. Mas, quando a gente fala de processos, isso assusta, porque normalmente as pessoas relacionam a burocracia. Quando a gente fala de indicadores, que a gente vai mostrar números, associa a burocracia. Mas não é isso. A gente não tem burocracia, a gente tem uma questão de conseguir dar visibilidade, fazer o negócio crescer ordenadamente. E nesse ponto, eu acho que a comunicação é tudo. A gente somos pessoas, pessoas falham, mas quando a gente comunica, quando a gente é transparente, a gente consegue. Afinal, como Chacrinha já falava, né? Eu sou mais velha, né? Eu lembro do Chacrinha, quem não comunica se estrubica. E isso no mundo corporativo é o que acontece, gente. E aí é isso. Se alguém quiser falar mais. Obrigada.
gente. Boa tarde. Meu nome é Vitor, eu sou DevOps da Globo.com. Vim hoje aqui para a gente conversar, assim, para explicar o desafio da gente de mapear toda a infraestrutura da empresa, tá? Nesse novo mundo cloud, né, que gerou tanto problema assim, para a gente. Vou contar primeiro em relação à nossa timeline, né? A gente começou a entrar a partir de 2008 no mundo cloud. Depois a gente foi migrando para o chamado Everything as a Service, né? A gente começou a dar muita liberdade para qualquer desenvolvedor conseguir fazer a sua infra. E nisso o que gerou? A gente tinha diversas estruturas, diversas infras que a gente não conhecia. Então, numa janela, numa mudança qualquer, quem eu posso impactar nesse cenário, né? Eu não sei. Então, por exemplo, a gente tem um servidor que pode estar rolando uma VM lá, pode estar tendo uma API, e ela caiu, e quem é que eu vou, quem é o impacto? A gente não sabia, a gente não tinha noção nenhuma, e a gente tentou fazer isso de forma manual e não conseguiu. O desafio era, como a gente conseguia fazer, então, isso fazer de ficar de uma forma centralizada em algum lugar e que fosse automático, que ninguém precisasse mexer nisso, né, manualmente, que fosse alguma coisa, a gente puxou, acabou. A gente tem um Hack Day lá na empresa, que é como se fosse um hackathon, e a gente usou ele para fazer um MVP, um projetinho lá, e mostramos isso para a diretoria e eles gostaram. E nisso foi a nossa solução que nasceu o GlobalMap. O GlobalMap, ele é um centralizador, tá? Onde toda a infraestrutura da Globo, quando nasce, já é feita uma notificação para ele e tudo fica ali centralizado através de uma API REST. Tá? Aí vocês estão vendo o visual, na verdade a UI, tá? Todo o componente lá, que seria um switch, um servidor, ACL, qualquer coisa está nele no GlobalMap. Na visão geral, tá? A gente tem aplicativos, ferramentas da própria Globo que a gente trata de forma interna, tá? Como por exemplo, provisionamento de rede, a gente tem uma própria aplicação que faz isso, mas a gente deixa um outro driver, tá? Uma outra aplicação onde qualquer pessoa que quiser consegue imputar dados no GlobalMap, tá? De forma automática. Além disso, a gente tem também a UI, mas não necessariamente a gente pode usar a parte gráfica dele. Qualquer API, qualquer coisa, você consegue pegar essas informações que estão no GlobalMap. Eu vou explicar mais ou menos agora como é que ele funciona. Tá? Em cima dele, tá? O core mesmo é com o GlobalMap Loader. Tá? O loader, ele é o core a inteligência do GlobalMap, onde a gente tem uma API que fica escutando qualquer driver, qualquer coisa que chega nele, tá? Em cima de um contrato que a gente fixou. Ele cai numa fila, é tratado e jogado no nosso banco de grafo. Tá? E aí, a partir dali, através da API, qualquer um consegue fazer consulta em relação a isso. Agora eu vou explicar em relação à parte da API. A API, ela é totalmente REST, então qualquer clientezinho, qualquer coisa que a pessoa crie, funciona. Ela é autenticada, isso é uma grande preocupação, porque a gente está tratando de informações sigilosas. E o banco grafo. A gente usou o ArangoDB, foi uma boa solução que a gente estudou. É isso. Falando agora sobre o projeto, ele está totalmente open source, então quem quiser está lá no GitHub, fiquem à vontade. Depois, até se quiser, eu consigo até subir um hands-on, posso mostrar ele funcionando na prática mesmo, como é. A gente escreveu ele baseado em Python 3, com o ArangoDB, que é um banco de grafo. Tá, e a gente usou o Tsuru, que é como se fosse o Heroku, que a gente fez lá na Globo.com, para provisioná-lo, para ele funcionar como microserviço.
Aproveitando, quero só avisar aí que a gente tem vagas lá para a Globo, de diversas áreas aí, então quem quiser, por favor, a gente lá é apaixonado por open source, então fazendo um jabazinho. Boa tarde, galera. Meu nome é Igor Souza, eu trabalho na Estônia Pagamentos, lá no Rio. Eu queria falar com vocês hoje um pouco sobre DevOps, não ser sobre velocidade. Sei que muita gente falou sobre isso, mas eu acho que ele é mais sobre qualidade do que sobre velocidade. Eu botei um fluxo aí, que eu coloquei fluxo desejado, que meio que parece que esse fluxo resolve o problema de metade das vagas que você vê alguém procurando profissional DevOps. Então, parece que as empresas estão querendo mesmo velocidade, né? Você pegar o código lá da máquina do desenvolvedor e colocar em produção, rápido. Mas será que isso realmente é DevOps? Tipo, se eu conseguir implementar esse fluxo na sua empresa, você considera que a sua empresa está pronta, está culturalmente pronta para DevOps? Eu, particularmente, acho que não. Porque você pode estar trabalhando num time que o nível de maturidade dele é bem baixo. E, assim, eu não sei se vocês já tiveram essa oportunidade. Se vocês têm que colocar o código de um time desse jeito em produção, vocês vão ficar um pouco preocupados. Se você der velocidade para esse time, você vai viver meio assim. Então, você vai estar a todo momento desesperado, querendo saber se, tipo, cara, tem um incidente me esperando daqui a pouco? Não sei, talvez sim. Provavelmente sim. E aí eu botei um slide de volta ao básico, porque eu sou desenvolvedor. Comecei como desenvolvedor. Então, eu acho que, assim, não importa como o fluxo seja perfeito. Se o seu código estiver ruim, você vai entregar um produto ruim. Então, eu separei em três níveis, só para a gente conversar aqui hoje. E o primeiro nível, vocês vão perceber que eu falei muito sobre cultura, sobre hábito e pouco sobre ferramental. A ideia é não focar muito no ferramental. Acho que separei em quatro níveis, se eu não me engano. O primeiro que eu coloquei aí é o Git Flow. Não precisa usar o GitHub Flow lá, da Microsoft, mas escolha um Git Flow para vocês, sabe? Tenha um que cabe com casa com o seu time. Seu time é mais novo, faz um Git Flow comum. Por quê? Você precisa fazer code review. Faça code review. Eu conheço muito desenvolvedor que tem medo de pedir para as pessoas fazerem code review. Mas, assim, é mais importante que alguém do seu lado encontre um bug, encontre uma falha, do que seu usuário encontre ele em produção. Então, não tenha medo. Escrevam testes, tá? Projeto open source, você pega de vez em quando, galera que não escreve teste. Escreve teste, porque isso vai te dar confiança na hora de fazer o deploy. Você vai se sentir mais confortável em não implementar o mesmo bug duas vezes. Ou não. E aí a gente entra de deploy. Deploy automatizado. Falei agora que, pô, o time não está maduro, faz deploy automatizado. Não é todo automatizado. Deixa um botão lá para alguém chegar e clicar. Porque se você for fazer manual, provavelmente você vai ser o gargalo e você vai acabar fazendo alguma besteira. É normal. Você vai errar. E aí a gente vai para o segundo nível de maturidade. Nesse caso, o time já deve estar um pouco mais orgulhoso do código dele, ele já deve estar feliz e já está mais consciente. Só que, assim, você não tem medida, é só o sentimento do time. Você precisa colocar umas métricas. Então é legal você usar a ferramenta para qualidade de código, tipo Sonar, tipo Codacity, eles vão te dar realmente nota para o código. Fala, cara, seu código tem nota B, e você pode melhorar aqui e aqui. Então, assim, é bem legal você dar esse nível para o time. Ferramentas de monitoramento. Tem um monitoramento consciente. Por que eu digo consciente? É diferente você ter um monitoramento que te alerta 100 vezes por dia, e aí você dá silenciar, de um monitoramento que te alerta uma vez por semana. Então, pensem bem. Gerenciamento de logs. Não escrevam logs em arquivo na máquina, porque quando aquela máquina morrer, você não vai ter o log, você não vai saber por que ela morreu. Então, encontrem qualquer ferramenta que vocês gostem e usem. E a gente entra no terceiro nível de maturidade. Tipo, o time já está bom, ele sabe entregar o que ele tem que entregar. O que está faltando, na verdade, sabe? Ele tem teste, ele consegue ter um incidente, ele consegue atuar. Então, a gente pode agora passar para uma parte um pouco mais legal. A gente dá uma forçadinha lá no CI de vocês, no CD de vocês, começa a fazer a entrega contínua. Deixa o time entregar aquele valor que a empresa pediu lá no início, lá naqueles primeiros slides. E aí ele define, sei lá, pelo Git Flow que a gente falou, quando o deploy vai ocorrer. E aí você também pode começar a brincar com algumas ferramentas. O Docker é uma ferramenta que eu gosto bastante, mas eu vejo muita gente usando por usar. Pessoa, ah, cara, eu tenho um projeto novo aqui e vou usar Docker. Por quê? Porque é hype. Quero usar. E aí o finalzinho é, cara, cuidado com hype.
Hype é legal, divertido de você usar num projeto seu open source, mas quando a gente está falando de empresa, a gente não quer ter uma parada legada que ninguém sabe usar. Um exemplo é microserviços. Eu acho que é bem comum você entrar na empresa e a empresa falar: ah, eu tenho um microserviço aqui, e você descobrir que é um monolítico distribuído. Então, tomem cuidado, muito obrigado. É isso aí. Boa tarde, Tati. Parabéns pela palestra. Eu queria perguntar o seguinte. No seu último slide, você falou de comunicação. Né? Para empresas que estão iniciando um processo, seja de DevOps ou qualquer outra coisa, qual é a forma mais fácil de sei lá, comunicar para a pessoa o que ela vai ter que fazer dali por diante, ou falar que a gente vai ter uma nova estrutura e fazer com que essas pessoas recebam isso como uma coisa boa e não como, sei lá, uma mudança de comportamento repentina que a pessoa não quer fazer? Então, na minha experiência, eu aprendi muito que não tem uma forma simples de fazer. Às vezes ela é forte para si mesmo e tem que vir de cima, não tem como. Mas existe uma forma da gente pautar isso e com a gente deu bastante resultado, indicadores. Então, quando a gente tratava crises, incidentes críticos que paravam o site, por exemplo, a gente começou a mostrar números e mostrar o quanto a gente perdia em dinheiro. A partir do momento que as equipes de desenvolvimento que estavam mais distantes dos times de operações e não entendiam qual era o impacto de uma parada, eles começaram a perceber que a gente perdia muito dinheiro, bastante. Então, eu acho que isso é uma forma de sensibilizar. Quando você mostra um indicador de quanto tempo de disponibilidade você perdeu por causa de uma parada vinda, de uma mudança mal planejada, por exemplo, você consegue sensibilizar. Então, quando a gente fazia as nossas palestras, a gente fazia bastante treinamentos, a gente levava os números. E era impactante. E aí as pessoas começavam a olhar aquilo um pouco mais carinho e davam um pouco mais de apoio para o pessoal de operações. Então, transparência é tudo. Quando você tem números e transparência, eu acho que você sensibiliza. Boa tarde. É o seguinte, hoje eu trabalho numa empresa que era a área de TI de uma outra empresa que foi evoluindo e está se transformando numa empresa de TI, propriamente dita. E toda essa questão de cultura DevOps é uma coisa que surgiu de baixo. Surgiu, não de baixo, né, mas surgiu dos desenvolvedores. Né? São os desenvolvedores que estão puxando toda essa frente. E hoje eu vejo que nós temos algumas desconfianças, às vezes um pouco de receio de algumas implementações que a gente tenta implantar na cultura, em toda a empresa, no caso. Né? Eu queria saber, assim, Tati, Igor, como é que a gente consegue, ou como a gente poderia conseguir, reduzir esse atrito, reduzir essa distância que às vezes a gente tem entre os desenvolvedores, entre a equipe técnica, entre os DevOps e a parte mais gerencial, a parte de business de uma empresa? A minha experiência é o contrário, de vir de cima para baixo, e é tão difícil quanto. Na verdade, eu não sei se eu posso dizer que é mais difícil, mas eu acho que, tipo assim, muita conversa é a mesma coisa que ela falou da outra resposta, sabe? Você tem que ter transparência, você tem que provar o porquê você quer fazer determinadas coisas. Então, como você está indo de baixo para cima, eu acho que você tem que mostrar quais são os ganhos para a empresa, os ganhos reais. Não só, eu acho que vai ter isso. Não, mostra um planejamento a curto, a médio e a longo prazo do que vocês pretendem fazer e por que vocês querem fazer. Acho que esse é o melhor jeito para você conseguir convencer um gestor a aceitar opiniões diferentes. Eu achei interessante o que você falou sobre mapear a API. Minha apresentação vai ter um pouquinho disso também. E eu tenho duas perguntas sobre isso. Um, não sei se eu que fui burro e não percebi, mas quando você começou a mapear a API, você fez um dump e foi jogando tudo? Ou, tipo, eu imagino por ser com NIST, tinha que ir lá manualmente? E a segunda pergunta é, quando entra um serviço, começa a entrar, imagino que a Globo deve crescer loucamente. Quando começa esse crescimento louco? tipo, tem algum mecanismo para que todo mundo reconheça que ele está lá? Ou é além de estar na UI? Qual foi o primeiro objetivo que a gente fez? O que a gente tem de aplicação que a gente tem palpável para a gente? Assim, o que a gente já trata com a gente? Que a gente não precise chegar num outro time e fale: poxa, olha só, a gente tem um projeto aqui do Global Map, poxa,
faz um contrato aí, vamos fazer uma força-tarefa, traz o teu produto para a gente. Isso aí ia ter muita mais resistência se a gente pegasse da nossa parte, tá? E a gente já tinha uma parte muito forte, porque, como eu falei, né, como nasceu isso num Hack Day, então tinha pessoas de vários outros times junto com a gente. E, principalmente, parte de telecom. Então, por exemplo, a parte toda de rede, de acessos de rede, a parte também de provisionamento de VMs, tudo isso já estava na nossa mão. Então, quando a gente conseguiu, que era na estrutura lá que eu botei, que é o driver genérico, vamos dizer assim, que é o nosso driver, que é o que ele fala com todos os aplicativos internos da Globo, ele já nasceu bem robusto. Então, quando a gente vendeu esse cara para a empresa, a gente já tinha muito material na mão. Por isso que a gente conseguiu vencer essa coisa, né? Porque tem muito do complexo, né? Ah, como é que a gente vai montar, por exemplo, um CMDB da vida, né? Então, nesse caso é que a gente conseguiu. Como a gente conseguiu chegar num nível, vamos dizer assim, de uma certa importância lá, agora começou a acontecer que as pessoas querem que já vir para a gente. Por quê? Imagina que a tua aplicação, tu vai lá, faz uma aplicação Shubiru, supondo, tá? E esse cara não vai estar, por exemplo, a princípio agora, tá? Não está mapeado. E aí a gente vai fazer uma mudança, vai fazer alguma coisa. Cara, o teu não está lá, entendeu? Então, assim, o nosso sonho é sim tudo subir automatizado. Tá. A gente ainda não tem 100% as coisas automatizadas. Por exemplo, a gente mexe muito com o Puppet. Então, por exemplo, a ideia nossa é qualquer máquina física, que essa é a parte que a gente tem um desafio, já no default dela de uma receita de Puppet, ela já subir né, fazendo uma notificação ao Global Map. Tá? Então, isso a gente ainda está trabalhando. Agora, qualquer coisa em relação que esteja no nosso, que é o Tsuru, né? Que é como se fosse um Heroku nosso, esse sim, ele já sobe tudo automático, a gente já tem todo o contrato feito que a API já pega aquele cara e automaticamente já está no Global Map. Então, assim, se está com escalonável, se sumir, se você deletou, criou, em questão de no máximo um minuto ali já está com toda a estrutura. A parte mais, o desafio nosso mais agora por enquanto está sendo a parte de as máquinas físicas mesmo, tá? A parte mais de cloud a gente já consegue abranger praticamente 100%.